Fala aí, gente, eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Eu vou fazer aqui mais um top 10 de melhores vilões. Antes eu tinha fazendo top 7, só que esse vídeo vai ser top 10, né? E eu tô de intro 9, né, como vocês puderam ver, claro que a outra, muita gente reclamou claro que tinha uma marca d'água, né, de um cara lá, aí acharam meio estranho, aí eu tive que trocar, né, eu e o Otávio, aí ele me deu uns vídeos lá pra colocar, eu coloquei e fiz essa intro nova. Espero que vocês tenham gostado. E deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo número 10, Prisioneiro 775. Por quê? Porque, tipo, a história do cara é muito legal. Ele, tipo, foi preso quase metade da vida dele, né? Pelo coronel, não, pelo general Uso, acho que é assim o nome dele. Se não for, vou deixar aí no vídeo o nome. Aí, tipo, ele prendeu ele lá, ele separou ele da família dele e levou ele lá pra área 51, né? Tipo, o cara ficou muito tempo preso lá. E depois no episódio do Prisioneiro 775 sumiu, ele foge, né? E aí tem aquela luta lá com o Ben, né? Que ele se transforma no Besta Supremo. E o cara queria matar, né? O general Raposo, um cara que ele queria se vingar, né? Que ele separou a família dele do prisioneiro. Aí ele queria fazer a mesma coisa com o general, só que graças ao Ben ele não conseguiu. Aí, tipo, a história dele é até legal, tipo, ele era um cara do bem, só que por vingança ele virou mal, né? Eu acho legal quando é um vilão assim. Então ele merece estar em 10º lugar. 9º lugar, Doutor Animal. Bom, Doutor Animal é um vilão clássico, né? Ele aparece desde a série original até agora no reboot, né? No qual, tipo, ele é um dos vilões que não tem poderes. O único poder que ele tem é a inteligência, né? Ele faz tudo com inteligência. Só o de Força Alienígena, que é o anulador, que tem aqueles poderes lá de voar, de ser invulnerável. Mas tudo aquilo é por causa da inteligência dele, que ele criou aquela máquina. E o do Ben 10 também tem o poder, né? Que é aquele gorilão, só que também por causa da inteligência dele, né? Que ele criou o corpo de gorila. E tipo, ele é um vilão bem legal. Ele é engraçado também por causa da série clássica, né? Que ele queria governar o mundo, essas coisas, aparecendo, era engraçado. Também foi ele que criou o negócio dos aliens fusionados, né? Querendo ou não, foi ele, tá? Do que ele pegou a peça do Omnitrix, né? E o Ben se transformando nos aliens fusionados. Foi ele que criou aquele. Também no Força, não, no Supremacia Alienígena, no episódio Não É Fácil a Gwen, o Doutor Animal participou dos episódios mais legais, que tipo, focava na rotina da Gwen. Mesmo assim, o Doutor Animal não sendo um vilão crucial nesse episódio, mas mesmo assim, lá o Balo de Cão Supremo também, mas tipo, foi um dos melhores episódios desse daí. E tipo, no Força Supremacia Alienígena, o Doutor Animal não tem mais aquela pelagem verde, né, que era o que dava graça a ele, né, mas eles tiraram, né, no Força Supremacia, mas no universo voltou, né, qual o universo ele tá mais louco e mais engraçado, né, esse que eu acho legal. E no reboot também, né, tá mais romano, né? Só que ele voltou até a pele normal dele, né, mas mesmo assim, é, pode ser, mas ele merece estar em um lugar que ele é um vilão top. Em 8º lugar, Rex. Ele é tipo um vilão mágico, né, que aparece desde a série clássica, né, tendo os poderes lá bem fortes, né, tipo, ele era tipo o rival da Gwen, né, ele, da sorteada, ele queria pegar os amuletos de Bezel, fazer aquele ritual todo, e tipo, ele era um vilão bem foda mesmo, da série original, um vilão mais foda. Ele até participou dos episódios mais legais, né, o Não Beba da Água, foi um choque, aquele episódio do Ben Bebê, ele usando lá os poderes bem fortão, né, pra pegar a fonte da juventude. Foi muito legal aquele episódio. E tipo, não fosse pro Marcelo, ele ficou meio apagado assim, mas mesmo assim foi legal as aparições dele. Tipo, no episódio da Noite Pesada ele participou de uma cena bem assustadora nessas coisas. E no universo ele virou do bem, mas mesmo assim, ele ficou legal. E no reboot, né, ele ainda é um vilão e é o melhor vilão do reboot até agora, depois do Vilgax, né? Porque tipo, ele mantém aquela personalidade de vilão, né, todo malvadão, fodão, né? Rex, principalmente no reboot e na série clássica, é um dos melhores vilões. 7º lugar, Ion. O Ion é um vilão que aparece desde a série clássica no filme do Corrida Contra o Tempo, também aparece no Supremacia e no Omniverse. No Omniverse é que eu gosto mais dele, porque ele tem aquele negócio lá da aliança com o Vilgax, os bens do mal, essas coisas eu acho legal. Eu gosto mais dele por ele ser um Ben malvado, né, e tem toda aquela história lá dele, né, que ele é
era um Ben, ele é um Ben, né, que tinha Omnitrix, mas perdeu, né, essas coisas. E tipo, ele tem poderes temporais bem massa. E tipo, no filme da Corrida Contra o Tempo, ele foi um vilão bem difícil de derrotar. Ele queria fazer um invasor alienígena lá e o Ben conseguiu se transformar nele, muito massa. E no Supremacia Alienígena, que o Ben 10 mil apareceu lá, foi massa demais, né? Ele é um vilão zica mesmo. Número 6, Proctor. O Proctor Servants, né? Ele é um vilão que tipo, ele é caracterizado pelo, por criar os Almalgas e também aquele negócio lá do Kevin, da história do Kevin. Foi meio passando pro Kevin lá, né? Que ele queria se vingar do Ben, essas coisas. Aí, tipo, ele não é um vilão tão forte assim, só inteligente como o Doutor Animal, né? Ele, só que ele tem a inteligência do cérebro que está sendo, por isso que ele é foda, né? O cara é metade humano, metade cérebro que está sendo, né? Tipo, tem várias coisas lá que ele fez lá, querendo derrotar o Ben, fazendo o Kevin e os outros lá, os Adrianos dos Encanadores, se revoltar contra ele, essas coisas. Por isso que ele é um vilão que aparece pouco, né? Só na sexta temporada em alguns episódios, mas mesmo assim ele é bem legal. Em quinto lugar, Driscoll. Tipo, o Driscoll é um cavaleiro eterno que aparece na série original, é um dos vilões principais da última saga da série clássica, né? Um qual, tipo, ele era um vilão todo misterioso, né? Ninguém sabia quem ele era por causa daquela armadura que ele usava. O Max descobriu que ele era um encanador, era um amigo dele que traiu os encanadores e aí subiu pra hierarquia dos cavaleiros até se tornou o rei deles, né? Então, tipo, o objetivo dele era muito legal, pegar lá a subenergia. Aí ele uniu os vilões lá, tudo os 10 negativos, pra ter uma luta foda lá no mundo Hoshimoi. E tipo, uma das melhores lutas da série clássica é aquela lá dele com o Glutão, mano. Você não viu aquela luta? Veja, porque ela é uma das melhores lutas da série clássica, se não a melhor, né? Porque naquela hora que o Glutão começa a subir energia, aí libera lá no Driscoll, é muito massa. E no Supremacia Alienígena ele também aparece, né? Ele é um bem importante, um vilão bem importante, né, para os Cavaleiros Eternos. Não tanto, né? Mas pelo menos em alguns episódios ele é. Mas ele é importante principalmente na série clássica por causa dessa luta crônica, né, da subenergia. Em quarto lugar, Alpha. Alpha é um vilão meio que Ben 10 e Mutant Rex, né? No qual, tipo, o Alpha, ele aparece lá no crossover dele, no qual ele é o melhor vilão de filme, né? Que o crossover do Mutant Rex é um filme. Aí, tipo, ele aparece lá, né? Fica em várias formas, né? Que nem um malware. Aí ele copia o Super Omnitrix e se transforma nos aliens versão Evo. E também tem aquele negócio, né? De ser meio que parente do Rex, essas coisas lá, né, que eles explicam lá, né? E tipo, foi por causa dele que apareceu o Shox 4, né? A gente vê o Shox 4 e ele foi derrotado de uma maneira bem épica, né? O Balikin lá acerta ele, depois ele virou uma esfera e o Glutão engole ele. Mas tipo, eu acho que ele devia ter aparecido em Omniverse, né? Por causa que o Glutão engoliu ele, né? Eu acho que bugou o Super Omnitrix lá, aí como o Azimuth destruiu o Super Omnitrix, eu acho que o Alpha se libertou, alguma coisa assim, mas eu acho que ele deveria ter aparecido, só uma participação assim, né, mas porque ele é muito foda mesmo, ele tem várias transformações lá, várias formas, tem poderes super OP, foi bem difícil derrotar ele, sem palavras, é muito show que ele faz. Em terceiro lugar, Ben Irado. Dos Bens Malvados, ele é o melhor Ben, porque tipo, ele foi o primeiro Ben a mostrar a dimensão lá. E tipo, os aliens dele são bem mais fortes, parece ser bem mais forte que o do Ben, já que eles têm mais defesa, tem aqueles capacetes lá, aqueles ombreiros todo, né? E o gigante Irado foi um dos melhores, né? Que aliens que apareceu lá, deu uma pena no Ben e no Ben 23, né? Mas aquele cara ali é sem dúvida o melhor Ben que criar, né? Pelo menos malvado. O cara já trabalhou pro Vilgax e pro Maltron antijans, né? Chefe foda. Em segundo lugar, Kyber. Não podia faltar Kyber, o caçador, o maior caçador da galáxia, né? O mascote dele em Predadores dos Aliens do Omnitrix. Aí tem aquela batalha lá de,
confronto, né, do Bane contra a Zeb e o Hulk contra o Kaiba, no qual eles dois lutando é muito legal, mas principalmente o Bane lutando contra ele, né, que é legal, porque ele é bem forte, ele consegue derrotar vários aliens do Bane, mesmo tendo tantos poderes, assim, ele só tem mais força, resistência e experiência, né. Ele até disse, né, que ele é... Que o Ben pergunta a ele: eu já derrotei Vilgax, o Conquistador, e Diagon, o Destruidor. Por que você acha melhor que eles? Aí ele pega e fala: experiência. É muito massa essa cena aí. E ele ainda se aliar ao Albedo, né? E a última aparição dele foi a mais legal, porque ele usou os poderes do Nemetrix junto ao Skurd, né? E se transformou lá no Siri 12 e depois no Predador 2, não mostrou, né? O Tiranópolis. Muito massa. Em primeiro lugar, preciso falar, Maltruante, o cara mais OP, o vilão principal do universo, que pode bater de frente com o Diagon. Não preciso falar mais nada não. Maltruante, ele já conseguiu bater de frente com o Atômico X do Ben 10.000, quase mata o Hulk e o Ben também, né? Não, o cara é foda mesmo, é pica das galáxias. Tipo, a crônica dele foi uma das melhores do universo, né? Ele querendo juntar as partes dele, né? Que ele tinha perdido lá. Aí no final ele quis fazer a guerra temporal, né? Aí o Ben derrotou ele usando o feedback. Foi muito... A melhor cena do Omniverse foi o carro dele, né? O feedback transformando... Ou o Ben se transformando em vários ares do Omnitrix. Aí depois muda pro feedback e derrota ele. Foi muito massa, né? Maltruante merece estar em primeiro lugar, porque o bicho é, sem comparação, sem dúvida, o melhor vilão do universo de todos os tempos. Então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like, se inscreva no meu canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, ative os favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as notificações. Beleza? Então é isso. Falou e tchau!